Olá, amigos. Aqui estamos de volta para mostrar como esta vida é extraordinária. A gente está vivendo e muitas vezes a gente pega um livro de ficção e lê e se encanta com a história que é contada. Mas a vida conta histórias notáveis que muitas vezes a gente não percebe. São acontecimentos que se dão na existência da gente, ou coisas que vão acontecendo e a gente não coloca aquele brilho da narrativa para ver que realmente a vida é algo extraordinário. A nossa casa espírita, num bairro aqui do Rio de Janeiro, tinha uma escadaria grande que ia dar para o cenáculo e toda segunda-feira, que era dia da nossa reunião, tinha uma senhora baixinha, que vinha quase que carregando um rapaz bem alto, bem mais alto do que ela, e a aparência era que ele era pesado para os braços dela. Mas era a mãe que sustentava o filho alcoólatra, levando-o no centro para tomar passe, tomar água fluidificada. A esperança da velhinha era que o filho melhorasse, que abandonasse o vício, era o que ela esperava. E toda segunda-feira lá estava ela, subindo as escadarias com dificuldade. Às vezes, quando tinha um companheiro ali, ajudava ela a levar o filho até em cima, no cenáculo. Mas na maioria das vezes ela subia sozinha, amparando o seu filho. E isso aconteceu durante muito tempo, até que de repente eu notei que ela não apareceu mais no centro. Eu sentia a falta dela, eu olhava para a cadeira vazia. Passou uma temporada e eu perguntei ao pessoal de uma comunidade próxima: e aquela senhora, Dona Maria, com o filho? Aí o garoto que eu estava perguntando respondeu: uai, tia, a senhora não sabe? O João foi atropelado, ele morreu. E a mãe dele ficou muito triste. Então ela mudou dessa comunidade, está morando em outra comunidade que é muito longe. E eu fiquei triste também, que já estava acostumada já com a Dona Maria subindo as escadas, amparando o seu filho, na esperança de que ele melhorasse. Porque mãe é sempre assim, está sempre na esperança de que alguma coisa boa aconteça com seus filhos. É o sonho de todas as mães, que os filhos sejam felizes e estejam bem. Mas o sonho da Dona Maria terminou com um carro que atropelou seu filho e o levou para o mundo espiritual. O tempo passou e parece que o tempo trabalha no esquecimento das coisas. Eu não estava mais me lembrando do João e da sua mãe. Quando um dos companheiros que frequentavam a nossa casa teve o seu carro arrombado. Era um carro de luxo e foi arrombado na porta do centro, enquanto ele estava lá nas atividades, e levaram o seu rádio. Ele ficou muito triste, muito aborrecido e não entendeu o acontecimento. Mas eu também fiquei triste, porque eu imaginei que a pessoa que havia arrombado o carro deveria ser da comunidade próxima, onde nós prestávamos tarefa assistencial. E eu fiquei triste porque a gente conversava tanto com eles, falava tanto, e todavia aconteceu. Mas eu estava conversando com os garotos, e um deles, que eu sabia que era muito levado, e eu imaginava, desconfiava que tivesse sido ele que tinha arrombado o carro. Conversando com eles, eu perguntei, só bem falei assim: Alexandre, olha aqui para mim, bem nos olhos. Será que não foi você que quebrou o vidro do carro do tio? E perto de onde nós estávamos conversando, estava sentado um garoto que eu já conhecia, e tinha uma visão do mundo espiritual que era muito especial. Até perdi esse garoto de vista, eu gostaria de acompanhar os passos dele, mas ele foi embora e eu não pude mais. Mas ele estava sentado do lado, escutando a conversa.
E o Alexandre respondeu logo: "Não, tia, eu não fiz isso, não, no carro do tio, não fui eu, não." E eu falei: "Olha, Alexandre, fala a verdade. A tia não vai fazer nada, mas você me conte a verdade. Porque tem um detalhe: você ainda diz à polícia que você é de menor, e você não é mais, você já fez 18 anos. Se você me conta a verdade, eu não vou dizer à polícia que você já é maior." Ele sorriu, ficou calado. Aí o garoto, sentado no chão, falou assim: "Foi ele sim, tia. Foi ele que quebrou o vidro do carro do tio." Aí o Alexandre se voltou para o garoto e falou assim: "Mentiroso! Você está mentindo, isso não é verdade, não fui eu, não fui eu, não." Eu falei assim: "Como é que você sabe, meu filho? Você viu?" Ele falou assim: "Não, eu não vi. Mas o João está aqui e o João está falando que foi ele que quebrou o carro do tio e pegou o rádio. E o João está dizendo que o rádio está lá com ele ainda, ele não vendeu." Eu falei: "Qual João, filho? Qual João que você está dizendo?" "O João, filho da Dona Maria, que foi atropelada e que morreu. Ele está aqui, está falando que foi ele que roubou." Aí eu falei: "E agora, Alexandre, o que é que você diz?" Ele: "Eu vou devolver, tia, eu vou devolver, não precisa falar nada, eu vou devolver." Eu falei: "Pois é, mas você quebrou o vidro do carro. Não faça isso, meu filho, não vale a pena. Você vê, você pensa que ninguém viu, mas os testemunhos estão aqui. Paulo de Tarso já dizia que uma nuvem de testemunhas nos acompanha. Você pensou que estava fazendo uma coisa escondida e tinha alguém te observando. Que coisa triste. Mas eu sorri comigo mesmo. A imortalidade da alma, a continuidade da vida. E quantas vezes, querido amigo, minha amiga, nós estamos fazendo alguma coisa acreditando que estamos fazendo escondido, acreditando que ninguém está sabendo. Todavia, uma nuvem de testemunhas nos acompanha. E um dia a gente vai estar diante desses testemunhas e vamos ter que prestar conta. Aliás, o Evangelho diz que daqui não sairemos até que hajamos pago o último centil. Centil era uma moedinha de ínfimo valor. Então, melhor é agir no bem, melhor é ser honesto, viver uma vida boa, tranquila, para que a consciência não pese e a gente não tenha que dar testemunho de nada. Melhor assim, não é? Aliás, eu gostaria de fazer uma pergunta para você que está me ouvindo. Você já disse hoje ao seu marido, ou ao seu filho, ou ao seu pai, à sua mãe, ou ao seu irmão, irmã: "Eu te amo"? Ainda não? Não disse? Não deixa que o dia se acabe sem que você diga a alguém: "Eu te amo". Não importa se a afirmativa não for verdadeira, porque essa frase é mágica. À medida que você vai repetindo, você diz hoje, diz amanhã, diz ao papai, diz à mamãe, à esposa, ao marido, ao filho, ao neto: "Eu te amo". Então, essa palavra vai se derramando no nosso íntimo, vai se multiplicando em todas as células do nosso organismo e de repente a gente descobre que está realmente amando as criaturas. E é isso que Deus espera de você, de mim, de todos nós. Amo vocês. Muito obrigada.